Galera, tô aqui nesse Brookhaven aqui, que é um Brookhaven um pouquinho diferente. Acabou de sair esse Brookhaven e parece que tem algumas coisas meio estranhas acontecendo aqui. E olha isso, calma. Vocês já viram que tem uma coisa bem estranha ali, ó. Nesse Brookhaven tem o Bob. Pra quem não sabe o que é o Bob, é isso daí que vocês estão vendo, ó. Isso daí é meio que ele coloca algumas coisas no mapa. Algumas coisas bem estranhas e. Bom. Eu vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo aqui, tá bom? Ó, já tá acontecendo aquilo dali que eu nem sei o que é. Mas aqui de longe, ó, olha o que eu vou conseguir mostrar pra vocês aqui, hein? Deixa eu vir aqui, beleza. Aqui, ó. Não. Não era aquilo dali que eu queria mostrar pra vocês, não. É isso daqui, ó, deixa eu ver ali. Olha isso, tá muito estranho. Tem uma galera ali, ó. Aquilo dali é uma pessoa, tá vendo, ó? Tem uma pessoa ali, ó, ela tá andando. Tem muitas pessoas aqui nesse Brookhaven e tem também. Calma, que eu já vou mostrar pra vocês o que que tem ali que é meio estranho, hein? Mas tudo bem. E galera, em 5 segundinhos vocês têm que deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Tudo bem? Deixa eu lhe mostrar pra vocês o que que tá acontecendo aqui, tá bom? E galera, toda vez que vocês forem comprar Robux aqui no Roblox, não esquece de colocar meu Star Code, tá bom? Quando vocês vão comprar Robux, tem uma opção para colocar um Star Code. E lá vocês colocam o Star Code Biel, que vai estar me ajudando bastante, tá bom? Mas tudo bem, ó. Eu tô aqui nesse Brookhaven, que é um Brookhaven diferente. Quando eu vi isso daqui, eu falei, o que que tá acontecendo aqui? Teve até uma pessoa falando que saiu desse jogo, que tirou esse jogo aí do Roblox. Eu não sei como é que a pessoa fala, a pessoa conseguiu. Calma. Olha o que que tem aqui, ó. Calma. Deixa eu ver se eu vou encontrar. Tem uma galera aqui. Ali, ó. Olha o que que tem ali, ó. Tem aquilo dali. Tá vendo? É melhor ir embora daqui, ó. Parece que tá vindo aqui, hein? E tem também o Siren Head. É Siren Head que fala. Não, não vem aqui, não. Sai, sai, sai. Não, não, não tô aqui, não. Não, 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 não. Aqui não, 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 não. Eu não tô aqui, não. Eu não tô aqui, não. Corre, corre. Deixa eu ver se ele consegue. Vem aqui, ó. Pronto, eu faço isso daqui, ó. Rápido, boa. Nossa, olha o que que eu fiz. Não, eu sou muito esperto. Calma, em algum lugar tem o Siren Head. Ali o Siren Head. Deixa eu ir ali. Não, não sei porque eu quero ir ali, mas tudo bem. Eu vou. Sabe o que eu vou fazer, galera? É sério. Esse daqui é um Brookhaven muito estranho. O que que tá acontecendo ali? Tem uma galera aqui, ó. Eu acho que eles estão utilizando o comando de admin. Não sei se funciona comandos de admin aqui. Mas tudo bem. Eu vou ter que desinstalar esse Brookhaven aqui do Roblox, galera. Eu não vou entrar nesse Brookhaven mais não. É muito estranho. Ai, que isso? Sai, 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 sai! Que isso? Tava vindo aqui! Galera. Não, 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 não tô aqui não! Que isso? Que tá acontecendo aqui? O Bob é mau, galera. Olha o que que ele fez com o Brookhaven. Siren Head sumiu, beleza. Não, não, não tô aqui não. Sai, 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 sai. Corre. Que isso? Galera, eu tô falando que tá estranho esse Brookhaven. Que é isso aqui? Ué. Beleza. Eu não tô entendendo nada. Calma. Que eu fiz, galera? Alguém me explica o que eu tentei fazer aqui que não deu muito certo, não? Calma. Eu só quero ir embora. Só quero correr. Já sei pra onde é que eu vou. Tá acontecendo alguma coisa muito estranha aqui agora, hein? Eu vou ir pra um lugar que ninguém vai saber onde é que eu estou. Deixa eu ver onde é que ninguém. Onde é que não tem ninguém. Ó, o Siren Head tá ali. Tem isso daqui também, ó. Eu esqueci o nome. Calma. Galera, tá muito estranho esse Brookhaven. Muito estranho. Vocês estão vendo, galera? O que é isso que tá acontecendo aqui? Calma, ali ó. Não, beleza. Que eu tô fazendo aqui? Eu tenho que vir aqui, ó. Como é que faz? Ah, de verdade eu nem sei como é que faz. Ah, agora eu tô começando a entender. Não, não vem aqui não. Eu tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Vem aqui. Não, não, não. Não faz isso não. Vem aqui. Não vem aqui mais não. Não vem aqui não. Consegui. Ganhei. Ganhei. Ganhei nada que ele tá andando ainda meio estranho. Ai, que isso? Corre. Tá muito estranho, galera. Olha o Siren Head ali. Beleza, eu vou embora, galera. Não, eu vou desinstalar esse Brookhaven aqui do Roblox. Eu vou sair desse Brookhaven, galera. O que que tá acontecendo?
com o Brookhaven aqui no Roblox. Calma. A galera, tá todo mundo que entra nesse mapa, eles já saem do mapa. Olha isso, não tem ninguém aqui no mapa mais, eu acho. Acho que só tem eu aqui, corre. Calma, o que eu queria fazer era isso daqui, ó. Aí eu venho aqui, ó. Deixa eu ver se vai dar certo. Nossa, o que que eu fiz? Eu sou muito bom, não entendi o que eu fiz, mas tá bom. Deu certo. Eu acho que deu certo. Calma. Ele tá ali, ó, tá vendo? Eu venho aqui, ó. Não vem aqui não, hein? Quer dizer, só eu que tenho que vir aqui, ó. Eu espero que ele não venha aqui, galera. Ué? Parece que não tá funcionando. Acho que eu tenho que ir mais perto. Ele ali, ó. Nossa, o que que eu fiz? Eu não entendi nada. Ah, tem bastante pessoas aqui ainda. Não estou aqui sozinho. Beleza, eu pensei que eu tava sozinho aqui, hein, galera. Mas não, não estou sozinho. Calma. Ali, ó. Beleza. Não entendi nada. Agora bugou tudo aqui, parece. Calma. Deixa eu ver se vai voltar ao normal. Não, não voltou ao normal não. Tá aparecendo isso aqui agora. É, tudo bem. Fazer o quê? Não tenho o que fazer? Eu já vou sair aqui mesmo desse Brookhaven aqui. Eu vou tirar esse Brookhaven porque eu não quero mais entrar nesse Brookhaven aqui não, galera. Tem umas coisas muito estranhas acontecendo aqui. Vocês estão vendo aí, galera? Não consigo nem sair daqui mais. Olha como é que ficou estranho aqui agora. Não tava desse jeito, né? Não! Não, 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 não tô aqui não! Sai! Que eu fiz ali, galera? Não entendi nada que eu fiz ali, mas tudo bem. Calma. Ué! Sumiu, não tem mais! Não! Ah, apareceu. Beleza. Eu vou embora. Deixa eu ir embora daqui que eu não tô entendendo nada que tá acontecendo. É sério, eu não vou entrar mais nesse Brookhaven, galera. Esse Brookhaven tem umas coisas meio estranhas acontecendo aqui, hein? Agora que eu fui ver, tem aquele lago. Mas olha como é que tá o lago ali. Tá bem diferente, né? Calma, não vem aqui não, hein? Ó, tá vindo aqui, ó. Não, não vai vir aqui não, né? Calma, 3, 2, 1 e... Nossa, o que eu fiz ali? É, eu vou embora. Deixa eu ir embora. Eu não tô entendendo nada do que tá acontecendo aqui. Calma, deixa eu fazer isso daqui, ó, pra me ver se volta ao normal. Não volta, ó, tá aparecendo isso daqui, tá vendo? Ó, desse jeito aqui. Eu tô falando pra vocês, esse Brookhaven aqui, ele é meio estranho, galera. Eu não vou entrar nesse Brookhaven mais, não. Eu vou desinstalar esse Brookhaven aqui. É sério, eu não vou entrar mais nesse jogo aqui do Brookhaven. Aqui do Roblox. Porque vocês estão vendo, é muito, muito estranho o que tá acontecendo aqui. E foi o Bob que fez isso, galera. É o que eu mostrei pra vocês ali, aquele dali é o Bob. Ele meio que coloca isso daí no mapa. É bem estranho, né? Mas tudo bem, fazer o quê? Deixa eu ir embora, deixa eu ver, tem alguém aqui? Não, não tem ninguém ali. Não, tem alguém ali na verdade, hein? Não vem aqui não, hein? Não, vem aqui não que eu tô indo embora. O que que tá acontecendo? Eu pensei que ia vir aqui, mas não veio. É. O que que tá acontecendo? Eu tô tentando entender até agora. O que que tá acontecendo nesse Brookhaven? Mas beleza, galera. Então é isso. Muito obrigado quem assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Falou!